Saudações, cavalarianas! Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Partículas de História Militar, um programa do Clube dos Generais para você que, como nós, também não pode ter um blindado em casa. Hoje a gente vai tratar de algumas atualizações no cenário internacional, mas antes de falarmos de Bielorrússia, antes de falarmos de Mali, antes de falarmos de Turquia, vamos saudar os presentes no dia de hoje. Primeiramente, sempre junto aqui o professor e analista de defesa Renato Paulus Kloss. Como é que tá, Paulus? Tudo bom, Mac? Saudações, sergianas. Hoje nós temos uma participação mais que especial aí com a gente. Pois é. Nosso querido Rundstedt, cavaleiro prussiano, grande irmão Runds. Pô, meu querido, é um prazer, a satisfação é toda minha estar aqui falando com vocês hoje. Faz um tempinho que a gente não se comunica, né? Mas eu vou ver o que eu posso, ver se eu consigo contribuir hoje com alguma coisa. Runds, para quem não conhece, um dos donos do humor mais ácido do Clube dos Generais, especialista em leste europeu e conflitos na África Oriental. Então, aguardemos pautas interessantes para os próximos meses vindo desta figura de bandeira Vamos texana. Ver se a gente consegue fazer algo bom aí. Todos esses assuntos que a galera corre, o Runds tá junto, mandando bala. Então vamos lá, sem mais delongas, iniciando a discussão com a situação da Bielorrússia. A gente vai pular o contexto histórico que a gente já fez num episódio recente, não tem por que ficar repetindo. Se você, meu caro ouvinte que está acompanhando, não escutou o último episódio que a gente falou de Bielorrússia, volta lá. E atualizações, Paulus, alvo à frente, fogo à vontade. Fogo e movimento, vamos lá. PHM, para quem não escutou ou assistiu o episódio anterior que nós falamos da Bielorrússia, foi o PHM 84, então correm lá, assiste depois para vocês pegarem o contexto, mas nós falamos, né, que Alexander Lukashenko, o nosso querido segundo ditador, não é, Rund? Segundo ditador, primeiro é Putin, segundo ditador lá da Europa, 26 anos no poder, quer se perpetuar cada vez mais. Então nós vimos que nas eleições que teve no mês de agosto aí, ele tentou dar uma fraudada e ficou tão feio que ele tinha colocado que ele ganhou por mais de 90%. Aí ele mesmo falou, não, muda isso aí. Aí botou que ele tinha ganhado por 80% da Svetlana Tikhanovskaya. Só que a população não é mais boba. Então nós vimos que a população já desde julho, começou a ir às ruas demandando a saída do Lukashenko. Vocês vão se lembrar do Lukashenko, que é aquele que falou que ia curar o coronavírus com sauna e vodka. Então, melhor estilo União Soviética. E botar a galera para pilotar trator. Ou seja, vai trabalhar aqui. Ou seja, a população agora saiu às ruas e o Lukashenko, por enquanto, está prometendo que vai lutar contra unhas e dentes contra a sua saída. Então, e teve até um episódio, acho que muitas vezes, nós até mandamos lá no grupo do CG, que ele, fardado, uniforme camuflado, desceu do helicóptero, né? Desceu com um fuzil automático, mas sem o pente. Só o fuzil sem o pente. Todo mundo andando normal, ele todo camuflado para inspecionar as tropas na parte ocidental do país. E só o filho dele também armado. O filho dele é todo com equipamento, tudo. Ridículo. Ridículo. Então, o Lukashenko aí está prometendo com unhas e dentes que vai se manter no poder, mas a água está batendo na bunda, nós vamos ver aí. Bom, os protestos vão continuar, isso é fato. Então, a população percebeu que eles precisam manter essa pressão e trazer esse apoio internacional para tentar derrubar o Lukashenko. Porém, marcha pacífica também não adianta. Não vai dar em nada. Nós sabemos que marcha pacífica não traz mudança política. Então, eles estão ainda optando
pelas marchas, pelas manifestações, porém de uma forma mais inteligente. Eles perceberam que eles podem manter essas manifestações, porém com certas estratégias. Olha que interessante. Por exemplo, eles estão focando em setores chaves, como a indústria e setores do governo, para dinamitar o Lukashenko, porque são nesses setores que o Lukashenko possui seu apoio principal. Então, eles estão chegando para esses setores e falando uma pergunta simples: escolha, Lukashenko ou nós? E pense bem, porque se você escolher nós, depois, quando o Lukashenko sair, vocês terão uma posição boa no novo governo. Então, essa é uma estratégia, é persuasão. Sim, então, negociando com o que tem. Negociando com o que tem, exatamente. Política, né? A política, é a política. A política do leste. Exatamente, e lá é desse jeito. E lá é desse jeito, não adianta. Lógico que nós temos aquela galera, aqueles parasitas que não vão, de forma alguma, que são a favor do Lukashenko, porque se enriqueceram através do Lukashenko, através da corrupção, através da cleptocracia. Exatamente. Então, né? Então, esses serão mais difíceis, mas muitas pessoas estão pulando de lado, e principalmente na parte, nos setores chaves da indústria, que são esses, porque a Bielorrússia é um, como nós falamos no episódio anterior, é aquela economia estatal. Então você tem muitos, o dinheiro flui através do Estado ali, são bonificações. Então a indústria precisa do dinheiro. Então você pegando esse apoio é super importante. Então é mais efetivo se você ganhar apoio desses setores chaves. Agora existe outro porém também. Eles precisam manter o ímpeto das manifestações. Não pode deixar morrer a chama. E para manter o ímpeto, todo mundo sabe que é isso aqui, ó, também. Então, muita gente está fazendo greve. O que os manifestantes estão fazendo? Eles estão arrecadando dinheiro para dar para esses trabalhadores que estão em greve, para eles continuarem em greve. Então, isso é uma forma de você manter a greve ainda acontecendo, no caso, e ao mesmo tempo garantir o apoio desses trabalhadores. Então, não só os manifestantes, mas como os países vizinhos, eles também perceberam isso. Então, por exemplo, a Lituânia, junto da União Europeia, planeja apoio financeiro para a oposição, porque eles precisam. A Polônia já garantiu 3 milhões de dólares com bolsas de estudo e apoio para a mídia independente. Olha aí, ó. Olha. Tu não vai ter, nesse caso do leste ali, tu não vai ter uma revolução ao estilo Primavera de Praga, algo que a gente viu na um estaleiro na Polônia, não vai ser nesse mote. Tu vai precisar de ajuda financeira do Ocidente, provavelmente, porque sozinho não vão conseguir. Não foi na base da conversa que o Lukashenko está há tanto tempo no poder. Não é uma exclusividade dele, né? Botar ele na região é Cazaquistão, Tajiquistão. O próprio Cazaquistão, o Nazarbayev ficou 28 anos, se não me engano. No Tajiquistão, o atual está 26 também. É algo comum aquilo ali. Né? Na Bielorrússia, tu ainda tem fazenda estatal. Aí. Pois é. Eles vivem ainda, né, nesse período soviético, em muitos aspectos, né? O Lukashenko tem se mantido também por causa da ajuda de Moscou, é óbvio, isso é óbvio, tanto financeiramente quanto politicamente. Ele não teria essa longevidade se não tivesse o apoio do Kremlin. Exato. Né? Então, é difícil ele cair. Minha opinião, ele cair sem uma ajuda ocidental, uma ajuda grande, vários países se manifestando a favor, né, da queda dele, porque por si só é complicado. A gente conhece como funciona o leste. O modus operandi, né? Exatamente, não vai ser assim fácil. Essa euforia, né, para ela ser mantida,
não é como tu falou, não é só com conversa, é com din-din. Né? É com capilé também, precisa. Exatamente. E, Rundes, como você falou também, olha para você ver, olha, o ouvinte vai se lembrar, mas a polícia lá, a polícia estatal, a polícia secreta, ainda é chamada de KGB. Olha aí. Sim, sim, né? Exatamente. Olha só, Mac, ainda é chamada de KGB. Lá, como nós citamos no outro episódio, lá você tem incentivo para produzir mais batata, mas não para inovação, sim, e empreendedorismo. Sim, sim. Sim. É, são esses os incentivos do país. Então, gente na rua sozinho não vão fazer nada. Você precisa de um apoio. E o Lukashenko, ele já percebeu isso. Ele já está sentindo a pressão, a água já está batendo na bunda, então ele já pediu ajuda para o Kremlin. Então, começou a pedir ajuda e ele falou que a pátria está em perigo e alertou o Putin do que a situação pode piorar. Ou seja, me ajuda porque senão vai feder para o seu lado. Isso que até poucas semanas atrás ele estava bicando com o Putin. Exatamente, ele estava acusando o Putin, na verdade. Olha, tem 33 mercenários do grupo Wagner aqui presos. O Lukashenko, ele é tão safado que ele sabe que ele precisa balancear. Ele precisa, às vezes, culpar a Rússia pelos problemas do país e, às vezes, culpar o Ocidente. Mas ele sabe que ele precisa da Rússia como ele precisa do Ocidente. Então, ele vai balanceando a situação, só que agora não deu mais. Então, agora ele já virou para o Putin, ó, eu preciso da ajuda, o Putin disponibilizou a ajuda, mas nós vamos chegar aí. Primeiro, o Lukashenko, que ele está se adaptando para tentar fazer frente a essas manifestações. O que, que ele está fazendo? Ele está, ele meio que está focando em figuras conhecidas do movimento, e ameaçando do melhor estilo soviético e do que ele é acostumado a fazer também, olha, eu vou deportar sua família, eu vou tirar a guarda dos seus filhos, tudo isso, e aquela velha estratégia de dividir para conquistar, que nós sabemos aí quem começou com essa estratégia aí. Ele está tentando dividir o movimento de oposição. Então, novos grupos na oposição estão surgindo e estão buscando a liderança desse movimento. E isso acaba fazendo o movimento em si perder força. Fragmentar. Tu começa a fragmentar. Exatamente. O movimento. Você vai dividindo o movimento, dividir para conquistar. Então, ele não tem outra solução. Bater, ele vai bater até a polícia cansar. Ele já prendeu mais de 7 mil pessoas. Mulheres estão apanhando, sendo estupradas com cacetetes. E isso tem relatos no Twitter, tem em diversas plataformas. É um safado. Tá, até porque tem o seguinte, eu acho que ele chegou à conclusão de que nem o Ocidente e nem a Rússia precisam mais dele. Exato. O país, a Bielorrússia, não está um caos para que tu precise manter um pulso firme no estilo soviético, né? E, não, nós precisamos dele porque o país está um caos, vamos mantê-lo lá. Não, o país não está isso. Exatamente. País provavelmente sem ele vai melhorar, né? Não sei se é o estilo ocidental, essa democracia toda que nós conhecemos. Sim. Mas vai dar uma abertura, provavelmente, para o país e para o mundo, né? Isso. Eu acho que esse é o mote também, que eu acho que ele se deu conta que ele não é mais necessário. Exatamente. Nós tínhamos falado que, quando começou os protestos, nós falamos no último episódio, que é aquela ideia de que, pô, o que a Rússia acha do Lukashenko? O Lukashenko é um filho da... Pode falar, né, Mac? Pode, tá liberado. É o filho da puta, mas é o nosso filho da puta. Só que agora nós estamos vendo que a Rússia já tá pensando que eu prefiro, talvez, se ele for embora, as coisas vão ficar melhor. Porque Lukashenko, que é cara, tá 26 anos no poder, ele vai, manda e desmanda no país, culpa a Rússia por mais da metade dos problemas. Então, ele pediu ajuda à Rússia,
E o Putin disponibilizou sua capacidade militar, de polícia, enfim, para tentar trazer estabilidade ao país. Mas todo mundo sabe que Putin não quer deixar a Bielorrússia fora da esfera de influência de Moscou. Isso é fato. Você não quer trazer... Sim, sim. A Ucrânia já teve negociações para entrar na OTAN, mas a Bielorrússia não. Então, Putin sabe que não é no dia seguinte que vai chegar um OTAN lá. Uhum. Mas, ao mesmo tempo, ele... Talvez a Rússia sairia, ainda mais agora que eles envenenaram o Navalny, né, porra? Isso aí depois é assunto, até para depois outro episódio aí. É, trazer a listinha de todo mundo envenenado que o... Com certeza. Top 10 envenenados pelo Putin. Top 10 envenenados pelo Estado russo. Uhum. Porque lá é normal. Então, às vezes é melhor a Rússia... Um exemplo, que eu estava até esquecendo de falar. Para a gente medir isso, é prestar atenção o que é publicado, televisionado pela TV estatal. Uhum. Então, na Bielorrússia, o que aconteceu com a TV estatal? Todo mundo foi embora participar dos protestos. O que a Bielorrússia fez? Trouxe uma equipe de filmagem, trouxe a equipe toda da Rússia. E deu para perceber que... Acabou o problema. E deu para perceber, porque certas partes das imagens e da narrativa, eles citavam o nome da Bielorrússia, mas um nome meio que russificado, sei lá. Não um nome da Bielorrússia que está todo mundo acostumado a ouvir. Então dava para perceber. Uhum. Mas, por exemplo, na Rússia, o que eles estão falando? Ah, claro, uma influência ocidental nos protestos, mas os protestos são, como se diz, os protestos são espontâneos, estão buscando melhorias do país, então nem a TV estatal russa já está comprando esse papo de que o caos, vão cair com o Lukashenko. Então, isso já é um termômetro para saber que, às vezes, Putin pode falar assim: olha, sai vazado, é melhor botar outro que não seja tão pró-ocidental, mas que não vá trazer também esse caos que está trazendo na Bielorrússia, e melhor. E que não tenha a caveira feita. Exatamente. E outra, a Rússia tem, no norte do Cáucaso, problema de protestos. Khabarovsk, protestos. Região perto de Arkhangelsk, protestos. Então é melhor para a Rússia sair como bom moço, ajudar, às vezes até na transição de poder, claro, não para um candidato pró-Ocidente, totalmente pró-Ocidente, mas alguém que não é tão ditador, vamos dizer assim, que nem o Lukashenko, porque o Lukashenko, todos os países em volta são mais prósperos que a Bielorrússia. É uma pocilga. Desculpa, sim, exatamente. Falar isso, mas em relação aos outros, é um buraco. Então, tem e o povo acaba vivendo essa paranoia. Tem um cara muito, um youtuber muito famoso, um Bald and Bankrupt, que é um inglês, um carecão lá, que ele viaja pelos países da ex-União Soviética. Ele estava em Minsk filmando, isso já tem meses e meses atrás, antes do rolo todo aí, do vírus chinês, antes desse, né? E a mulher parou aí na rua: por que você está filmando? Você tem autorização para filmar? Ele falou: aqui, isso aqui não é União Soviética mais não. Beleza? E saiu andando. Mas até a mentalidade do povo é desse jeito. Então, é preciso mudar. Nem na Rússia a galera é tão bitolada nesse sentido. Uhum. Né? Então, como nós falamos, ninguém aqui tem bola de cristal. Vão continuar as manifestações, agora vai depender, agora nós continuamos falando, vai depender do que a Rússia irá fazer. O Lukashenko sozinho, ele vai lutar com unhas e dentes, mas vai chegar uma hora que ele não vai conseguir o apoio que ele tanto espera, principalmente das forças armadas, das forças de segurança. Agora, as manifestações vão aumentar e vamos depender também do apoio
de fora. Não, e quanto mais ele tentar se impor, que é com prisões ou contra os protestos, mais ele vai perdendo o apoio de quem realmente ainda está por trás dele. Né? Como o Paulo falou no começo, ele ainda tem um certo apoio dentro do governo. Mas são aqueles puxa-sacos, né? Aqueles parasitas. Mas tem uma hora que eles vão ver que não vai funcionar mais isso. A casa tá para cair e é melhor eu não cair, eu vou me moldar com quem chegar. Exatamente. É aquela porque que o Lukashenko, ele é meio fora da casinha, né, cara? É. Ele botou a mulher dele numa fazenda estatal, cara. Aí. Uma espécie de prisão. Eu lembro que na mandou a cremosa pro Gulag, aí não dá, né? É, exatamente. Ah, vamos botar lá, ele se afeiçou com uma outra lá mais nova e deixou a mulher lá numa fazenda estatal. Olha só. Bem estilo soviético. Isso há pouco tempo, ok? Questão de 15 anos, 10 anos. Mas a gente vê como que é a mentalidade. É quem manda lá. E, como você falou, Hunt, vai chegar uma hora que quem tá dando apoio vai falar o quê? O caldo tá entornando, é melhor eu trocar de lado agora, antes que vai sobrar para mim também. E as manifestações, os líderes já estão batendo nessa tecla. E aí, quando isso aqui acabar? Você vai querer estar na boa? Você vai ficar do lado certo ou você vai ficar do lado do ditador? Então. Exatamente. Né, cenas para os próximos capítulos. Agora, que ele já tá. Que já tá fedendo. Tá fedendo. Oh. Tá, é o famoso esquecer de enterrar, porque tá fedendo já tá exalando, e vai depender agora do apoio do Ocidente. Putin já disse para o Macron e para Merkel que não aceita interferência. Uhum. É claro, vai falar o quê? Não, pode ir lá, vai. Resolve lá. Tá, 400 quilômetros de Moscou, pode ficar lá, beleza, não vai falar. Ah, bem sabemos o que a Merkel também pode fazer, né? Nada. Isso, então, exatamente. Não. Ali é só retórica, só papinho. É, então, o Macron é outro, ele está mais preocupado com a floresta amazônica do que com qualquer outra coisa. Manda o Macron lá pro Mali, que nós vamos falar agora aí, ó. Manda cuidar lá do Mali, que o caldo está entornando também. E nem lá está mandando também. Não, nós tá vamos mandando ver. Nada. Nem lá está mandando também. Então, o Putin, agora nós vamos ver. Ele vai intervir mesmo? Não, vamos acabar com isso? Porque, pelo que parece até agora, ele está pensando assim, eu vou deixar esse Lukashenko aí. Deixar queimar. Vou deixar queimar. Vai entrar dentro do bueiro e não vai sair mais. Vou dar uma de it. Eu vou envenenar. Isso aí. Vou envenenar. Ou ele vai deixar o Lukashenko. Vai deixar o Lukashenko ir até se enforcar. Numa dessa, o Putin tira e ainda dá uma de bonzinho. Olha, exatamente. Isso. Pacifiquei a região. Ainda vai dando corda. Vai dando a corda ainda. Vai dando a corda. E ainda isso. De lambuja, o Putin ainda vai dizer: seus desgraçados. Agora tu não me incomoda mais, tá? Eu lembro na época da dissolução da União Soviética, dos tratados de armas convencionais e nucleares, que a Bielorrússia, é um fato engraçado, ela reivindicava alguns submarinos nucleares. Ué? Sendo que ela não tem saída para o mar. Né? E aí, meu amigo, para que isso? Loucura. Tá bom, aí o Kremlin simplesmente chegou aí, não, o que é isso, rapaz? Fica quieto aí na tua e o que sobrar nós te damos. É o irmão mais novo, sabe? Não, não. Passa o segundo controle desligado ali, joga aí junto. Ele não tem condições de estilo soviético. E o Kremlin e Minsk possuem um pacto de defesa. Então, o Lukashenko está invocando esse pacto aí. É um pacto mútuo, né? À toa que nos jogos de guerra, nas diversas estratégias que eles criam, os países estão juntos. E até como nós falamos também, aquele gap que tem entre Kaliningrado e a Bielorrússia, que a Rússia, se precisar cortar o Báltico ali, ela não precisa invadir nem Tallinn, não precisa invadir a Lituânia, não precisa invadir ninguém ali, é só passar reto até Kaliningrado via Bielorrússia. Então, a Bielorrússia vai continuar na esfera de influência da Rússia, isso ninguém tem dúvidas.
Não. Agora talvez pode dar, vai, estica a corda aí e tal, estica a corda pro cara lá se ferrar, e depois entra um candidato não tão louco, mas também não, que não seja tão pró-Ocidente. E deixa a coisa acontecer. É isso aí. Gentes, né? Dando encaminhamento, você falou do Mali agora, Paulo, e Mali nos últimos dias aí deu uma fervida, né? Então, sim, pra não é outro perder caldeirão o... também, flashpoint. É, para não perder o costume, a gente vai começar pelo começo, trazer um pouquinho da história para desenrolar isso aí. O Mali, para quem não sabe onde fica, é um país de quase 20 milhões de habitantes no oeste do continente africano, também sem saída para o mar, que tem um passado histórico muito rico e um território que foi sede de grandes reinos, de impérios, centros comerciais e culturais como Djenné e Tombuctu se destacaram na história do continente, foram alguns dos principais centros comerciais das rotas transsaarianas, muita grana correu ali. Já no século XIX, o Mali ficou sob domínio francês e lá em 1960, a Federação do Mali, que na época era composta por Mali e Senegal, conseguiu a sua independência e se desmembrou da Federação Senegalesa logo em seguida. Então foi cada um para o seu lado se entender ali. O Modibo Keita foi o primeiro presidente, que era um sujeito alinhado às ideias de panafricanismo e defensor de uma política socialista de caráter africano. Daí aquela sequência que a gente conhece. Unipartidarismo, se alinhou à União Soviética, nacionalizou um monte de recursos econômicos do país. De novo, claro que a economia entrou em recessão. E, como de costume, nas décadas de 60 e 70, aconteceu um golpe militar e tirou o cara do poder. Ele acabou sendo envenenado em 77 na prisão, levaram uma marmita com um tempero esquisito para ele lá e mataram o cara. Esse regime, aquele clássico do PHM, a gente ri que não é com a gente. Que é chumbinho. Esse regime militar tentou fazer algumas reformas econômicas, mas o país herdou de séculos passados já uma instabilidade econômica bem complicada. Não só econômica, mas também étnica e vários fatores. Nunca é uma coisa só, né? Sempre tem um monte de coisinha. E uma seca muito forte atingiu o país entre 68 e 74. Quando a gente for falar de Ruanda, teve uma seca ferrada também, mais ou menos nessa época, e depois me uma outra logo depois. Me vem isso à cabeça, a primeira coisa que tu falou da seca é Ruanda. A gente vai voltar. A convergência de fatores, né? Exato, exato. E daí piorou toda a situação. Lá em 1990, os Tuaregues voltaram em peso para o norte do país, um movimento que acirrou mais ainda os ânimos e aumentou a violência, que já estava crescendo, tanto por questões políticas quanto econômicas, causas étnicas, de novo, toda aquela sequência de fatores. Em 91 aconteceu o quê? Outro golpe de Estado. Em 92, o primeiro presidente democraticamente eleito assumiu o cargo e se reelegeu em 97. Lá em 2012, já com toda uma questão de milícias islâmicas tomando poder em regiões do norte do país, pessoal tuaregues e afins, e tentando dividir o território, fazer uma separação do território do Mali, aconteceu o quê? Outro golpe de Estado. Em 2013, a França mandou tropas para conter os grupos radicais islâmicos e a coisa de lá para cá não ficou muito tranquila. Sempre tem praticamente esse norte do país já se considera separado, mas oficialmente não é. Eles chegaram a declarar independência, mas a comunidade internacional não reconhece, porque quem está injetando dinheiro efetivo lá é uma série também de organizações terroristas, pessoal apoiado por Boko Haram e coisas piores. E disso, daí dessa série de tragédias e golpes de Estado, a gente chega em 2020, um dos anos mais estranhos dos últimos tempos. E aí eu deixo a bola de novo contigo, Paulo. O que, que aconteceu agora? Qual é? Ô, Mac, você já falou aí, quantos golpes de Estado? Parece que lá todos. No Mali o negócio é o seguinte, aí, ó. Todos. Lá no Mali, se der merda, a primeira coisa no manual é golpe de Estado. Já são. Esse de
semana passada, foi o quarto. Só no século XX. Só no século XX. Então, século XXI agora. Minha correspondência de tempo está escrita. Desses dois, né? Desde a independência, vamos dizer isso, assim. Obrigado. Então, dia 18 de agosto, um tiroteio irrompe na cidade de Bamako, capital do Mali. E quando foram ver, soldados amotinados invadem o palácio presidencial e prendem o presidente Ibrahim Boubacar Keita, deve ser parente daquele lá que você citou. Provavelmente. E o primeiro-ministro, Boubou Cissé. Então, junto de mais uma galerinha lá, pró-governo, prenderam todo mundo e levaram para uma base militar na cidade de Kati, que é ali perto de Bamako. Uhum. E no mesmo dia à noite, o presidente já apareceu em rede nacional com o rabo entre as pernas, falando que estava, na verdade, anunciando sua demissão e que estava fazendo isso para evitar derramamento de sangue. Estão acostumados, como nós já citamos. O último foi em 2012, quando um ataque militar também no Palácio Presidencial tirou o presidente Amadou Toumani Touré. Então ele acabou renunciando e fugiu para Guiné, e a revolta foi alimentada naquela época devido à incapacidade do governo de lidar com os rebeldes Tuaregs, que estavam no norte do país, o povo do deserto que reivindicava a independência da região norte. Então, 2012, 2013, ajudado principalmente para a bagunça que estava ocorrendo na Líbia, com uma marca DAF, aquele tanto de armas transbordando armas, tá bom, vamos, quem sabe a gente não consegue algo aqui. Bom, esse golpe de 2020 foi através de parte das Forças Armadas do país, através de vários coronéis, mas um nome, o líder, eu acredito que seja o coronel Assimi Goita. Mas se você for ver em várias reportagens, vai aparecer outro coronel, vai aparecer outro, então são vários. É uma junta aí que eles criaram para dar o golpe de Estado lá no Mali agora em 2020. Agora, esse golpe ocorreu depois de meses de insatisfação, não só por parte da oposição, mas da população também. Então, em março, em meio à pandemia, né, do coronavírus, vamos ficar falando muita borracha, não? Mas o presidente ele decidiu iniciar eleições legislativas. E o povo foi contra. Vamos botar mais atrás, que já tem crise econômica, crise de segurança com os grupos insurgentes, que nós vamos falar assim, e agora essa crise política. Então, e para piorar a situação... Você poderia estar falando qualquer outro país africano, né? Exatamente. Qualquer um do Sahel ali. Uhum, né? Uhum. Qualquer um. Qualquer um. O presidente também não ajudou. Ele anunciou as eleições legislativas e depois anulou 31 cadeiras que foram eleitas. Simplesmente cortou e falou: eu vou ser a maioria no governo. Aí o povo ficou louco. Ele falou: não. Não, não dá. Então, começou a prender figuras da oposição. Olha aí, ó, prender figuras da oposição. O que, que nós falamos da Bielorrússia? Mesma coisa. Quando o caboclo começa a fazer isso, não tem jeito. Vai rodar. Então, a pressão, de novo, como nós falamos, a água começou a bater. Então, ele chegou a dissolver o Tribunal Constitucional, elegendo nove novos juízes. Mas não adiantou. Então, no dia 18, ocorreu o golpe de Estado. 18 agora, de agosto, né? 18 de agosto, semana quentinho, passada. Semana passada. Uhum. O golpe, terça-feira, o golpe de Estado. Então, o presidente, os militares já falaram que o presidente pode, se quiser, pode ir embora. Pode procurar ajuda médica onde quiser. Mas falaram que vão ficar 3 anos até... até novas eleições, até passar o bastão, até passarem, né, o bastão para outro líder, mas ficaram 3 anos, eles anunciaram. Mas
A gente pode analisar aí com esse golpe de Estado que realmente não foi só, não é só insatisfação política. Ah, porra, estão fazendo essa corrupção, estão fazendo essa sacanagem aí, então nós vamos fazer o golpe de Estado. Não é só isso. Então isso serve até para depois nós analisar, principalmente como o Rundes falou aí agora, de analisar outros países na África, que acontece a mesma coisa. Uhum. É a mesma coisa, mesma coisa. Então vamos lá. Primeiro, ocorreu a revolta popular, ok. Má administração, corrupção, crise econômica, falta de acordo de paz com os rebeldes insurgentes no norte. Coronga, uhum. Coronavírus. Tudo isso. Então já tem uma revolta popular que já vem de anos. Não é de agora. Segundo, insegurança. Então vamos lá. Que nós falamos no nosso. No, foi no PHE, no CGQS 53. Depois. Boa. Se antenem. Insegurança. O Mali vem lutando contra insurgentes islâmicos desde 2012. Até que veio a intervenção francesa, a Operação Serval. Então, isso. Só que a insurgência persiste. Continua. E pior, está se alastrando pelo Sahel todo. Então. É um problema. Então nós vamos lembrar que em 2012 os Tuaregs do norte começaram a lutar pela independência, chegando arma pra cacete vindo da Líbia. Então eles já estavam com um conflito lá. Então eles começaram a lutar pela independência e isso é um imã para insurgentes islâmicos. Ah, estão lutando? Eu vou chegar, quem sabe eu consigo algo também. Então chegou uma cacetada de terroristas, de rebeldes islâmicos. Vale lembrar Ansar Dine e Al-Qaeda do Maghreb. Uhum, esses são os maiores. Então acabou que em 2012, 2013, eles conseguiram separar o norte do país. Aí entraram em guerra entre si para ver quem que ia governar. Então... Os extremistas aí, islâmicos conseguiram expulsar os Tuaregs, sai daqui, e tentaram implementar a Sharia lá na região. E isso não é só essa insegurança, porque o que acontece, o que é pior, você tem essa, lógico, a insegurança, você tem esses grupos extremistas no norte do Mali, e junto vem milícias étnicas, porque muita gente não quer entrar nessa briga, então vai se armar. Só que eles não apenas se defendem, mas eles atacam cidades que dão apoio aos jihadistas. Então vira um caos. Até porque então, tem algumas etnias e tribos, enfim, isso aconteceu no Afeganistão, inclusive, uhum. Em que essa cultura mais antiga, inclusive, do que o Islã, não aceita, inclusive, algumas das doutrinas do Islã. Sim. Não, peraí, a gente está vivendo aqui há 2.000 anos, com 2.500 anos, com as nossas leis. Não queremos ninguém diferente. Exatamente. Não é uma questão apenas religiosa, é cultural. É cultural, tradição. São costumes, né? Eu digo que no Afeganistão, na época, o povo afegão não estava tão preocupado em deixar que o Ocidente chegasse com a sua democracia, né? Não por defender o Islã, por defender costumes muito mais antigos que isso. O modo de vida. Exatamente. Deles, a tradição. Pô, como é que tu vai chegar aqui e vai dizer como vai meditar a coisa se eu tenho isso há 500 gerações? E isso não acontece, né? No Mali também, com essas tribos, com essas etnias, eles têm esse bloqueio de mentalidade de não querer absorver coisas novas. Isso, e importante, Rundes, o que você está falando, os extremistas, eles estão agora querendo, aprendendo a dançar conforme a música, vamos dizer assim. Então, houve sempre brigas étnicas no Mali. Então, os extremistas, eles estão recrutando membros desses grupos
étnicos mais marginalizados. Então são aqueles grupos étnicos que têm, às vezes já possuem brigas com outros grupos étnicos mais ao sul do país, por exemplo, os fulanes. Então, a Al-Qaeda, por exemplo, recruta é através desse grupo étnico, porque sabe que eles são putos com a galera lá do sul, então vai ser mais fácil. E vai jogando, vai dançando conforme a música. Então, eles estão até aprendendo que, a partir disso, como eles vão sobreviver e recrutar. Pega gente que os insatisfeitos aproveita de toda o ranço. Essa briga para fazer frente e tentar cortar o norte, a região que eles chamam de Azawad, que é a região de uma vez por toda do Mali, e criar o Kilayat, não sei nem como que eles chamam lá, mas é o buraco deles. Então eles estão mesmo aprendendo isso. Então, para você ver como que as coisas são, e isso ferra o país inteiro. Então, mais um, insegurança, que levou ao resultado que nós vimos semana passada. Outro, soldados descontentes, mal pagos, corrupção rampante, a corrupção que dinamita o esforço de guerra, isso tudo acaba abaixando o moral das tropas. E isso reflete na insatisfação deles contra o governo central. Então, isso ajudou muito também. O quarto ponto, uma oposição forte. A oposição no Mali aprendeu que certas figuras são emblemáticas, e eles acharam uma figura que é um imã marmudico, e esse cara conseguiu unir grande parte do país contra o governo central. Unir não só a população e grupos políticos, mas certos grupos da sociedade civil. Então, ele conseguiu trazer uma união que poucos tinham conseguido. E o que o nosso querido Keita fez? Mandou prender. Prendeu o cara, claro. Então, mandou prender. Aí, pô, aí não tem jeito. Mais um motivo pra galera se entrar e querer a mudança. E vale lembrar, esse golpe de Estado foi comemorado nas ruas da cidade. De Bamako. Foi comemorado. Então, o caldo já estava entornando lá, a situação é essa. Então, nós temos um forte movimento de oposição. E, por fim, golpe de Estado tem quase todo dia lá no Mali. Claro que não. Mas, como nós falamos, já é o quarto golpe de Estado lá no Mali. Então, vamos lembrar, 1968, 1991, 2012, 2020. Então, já está no manual das Forças Armadas lá. Se feder, é golpe de Estado. Sai trocando tiro no Palácio Presidencial e deixa o pau quebrar. É assim que funciona para eles. Então, são esses cinco fatores aí que nós podemos falar assim de por que ocorreu esse golpe de Estado. Agora, problema. O país não pode entrar, não pode, vamos supor, já está o caos, né? Mas se piorar, pode criar um vácuo de poder. E quem vai explorar esse vácuo, nós sabemos quem são: os extremistas. E, fazendo o Mali de base, como eles já estão fazendo, eles podem ganhar forças e tornar o Mali como apenas um trampolim para outros ataques, não só no norte, na África, como na África Ocidental, mas também na Europa. Então, esse é um problema que não é mais um problema deles, dos malineses. É um problema internacional. Não, se essa insurgência se espalhar, vai respingar na Europa, vai respingar no norte da África. Então, pode respingar em Israel, talvez. Se bem que ninguém tem bola para chegar lá e mexer com Israel. Mas pode dar merda mais na frente. Então, esse é um problema internacional. Então, nós temos, se a gente for analisar, dois pontos. Primeiro, é estabilização do país através da restauração da democracia. Tem que chegar para os militares e falar que esses 3 anos não tem como.
Então, essa proposta de 3 anos que eles apresentaram é inviável. Então, a melhor forma é trazer um governo que possa reativar o processo de paz que está estagnado. Primeira coisa, ele deve ser principalmente feito pelos malineses, mas se tiver uma ajuda, alguma bondade externa, mas uma ajuda, vamos supor, efetiva, externa, que tenha, mas que traga a estabilidade, que estabilize o país. Que isso que está faltando. Nos últimos 7, 8 anos, foi um governo de fachada, não foi um Estado. Sim, sim. Um Estado forte. Como existem outros países ali, ali a maioria, como o Rundes falou, a maioria ali é tudo a mesma coisa. Mas tem uns que ainda pelo menos tem uma certa. Você tem os mesmos problemas recorrentes em todos, né? Tu não tem Em estabilidade todos. política nem econômica para começo de Exatamente. conversa. Uns você pode E achar é uns mais difícil. fortes, outros não. Um Isso. pouco mais consolidados, mas é na mesma característica. Todos eles são frágeis. A democracia deles é frágil, a economia é frágil. O apelo popular não é grande. Você vê algumas revoltas populares nos países africanos, mas elas não têm efetividade de derrubar, propriamente dito, o governo. Normalmente, esses golpes militares é por iniciativa própria, né? Sim. Não tem assim, não, vamos fazer por causa do povo. Não. É por Ah, é minha vontade própria, facção se aqui, dizer. pronto, acabou. Primeiro meu, A é o que acontece. população é muito marginalizada, população muito pobre. Então, Pouco são instruída. pouco instruída. Então, são poucos os lugares que você tem uma participação forte da população. Então, a maioria dos países é. Você pode ter, às vezes, um governo mais consolidado, mas mesmo assim, é aquele castelo de. É a estrutura frágil. Que se alguém meter o pé, vai cair. Toda a Então, estrutura são. vai abaixo. Exatamente, são todos suscetíveis a esse problema. E principalmente de grupos das forças armadas. Você pega uma galera com um fuzil na mão, agora nós vamos virar, Tá, nós Paulo, aí vamos me nos diz uma tornar os coisa. líderes. Me diz a questão dos franceses no Mali. Como é que anda? Eles continuam lá, até agora não resolveram e, pelo que parece, não vão resolver. Porque são 5 mil franceses lá. 5 mil E franceses no faz um bom Mali tempo que já estão lá. há 8 anos. Há 8 anos que estão lá. Conseguiram, os franceses conseguiram a estabilidade no começo. Então, eles não derrotaram os insurgentes, mas impossibilitaram eles de se espalharem. Mas foi só isso. Então, não vamos fazer piadinha com os franceses e tal, bandeira Não, branca. não precisa. Não Não, precisamos não. disso. Já tem todo dia lá no CG. Foi até interessante que eles estão fazendo as bases militares lá no melhor estilo Vauban, né? Das fortalezas do século XVII, XVIII. E enfim, eu acho, Rundes, que vai continuar. E olha, não são apenas os franceses lá. Existem os americanos, as forças especiais dos Estados Unidos estão lá. Sim, Eles sim. possuem duas bases no Níger, duas bases de drones, estão treinando parte das forças armadas do Mali, tentando trazer um pouco de profissionalismo para essas forças armadas. Nós temos apoio técnico italiano, e mesmo assim, olha como é que está o país. Então, eu acho que ainda vão continuar focando no trabalho que eles estão fazendo lá no norte de tentar coibir a insurgência e pronto, acabou. Eu acho que em Bamako, ali naquela região do sul, onde é a parte política do país, onde está pegando fogo hoje, porque o país pega fogo o dia inteiro, mas hoje ali na região sul, eles não. Eu acredito que por enquanto, não sei se o Macron vai comprar a briga. Porque já são 5 mil franceses lá, vai ter que aumentar efetivo, vai ter que aumentar material. Então,
pode ser um problema. Então eu não vejo O Macron tá para sair, não tá? Não, o Macron tá para sair por agora, não tá? Isso vai ser um problema. Tá, e vai isso dar um problema danado isso lá. Vai, porque quem que vai querer ser eleito falando que vai mandar a tropa para fora? Ninguém é eleito falando que vai invadir o país dos outros, que vai... Mesmo falando que eu vou trazer estabilidade, ninguém acredita nisso. Não trouxe, tem 8 anos, vai trazer agora. Então, não acredito. É provável, então, que as forças francesas acabem sendo retiradas. Né? É. Ou acabem diminuindo esse efetivo. Eu acredito mais na diminuição de efetivo, porque a França tem um histórico de apoio com as ex-colônias. E até uma ligação cultural com essas ex-colônias da África muito profunda. Então, tem muita mina, tem muito dinheiro ali. É, e também se virar as costas eu acho mais provável acontecer uma cagada, como a gente já citou a primeira vez, em Ruanda, que a França ficou tempo demais e depois foi acusada de ser conivente com o genocídio. Acho mais fácil acontecer isso do que a França virar as costas e sair por antecipação. Sim, uma diminuição de efetivo e se atendo a objetivos bem estratégicos. Sim, exato. Né? Em vez de chegar e falar, como os Estados Unidos fizeram em 2001, por exemplo, eu vou chegar aqui, vou quebrar tudo, vou estabilizar isso aqui, pronto, acabou. Não fizeram, mas foi esse o papo quando eles chegaram lá. Aí é que tá, falta um plano... Né, de implementação da democracia, de um governo, não adianta tu chegar lá, como a gente falou, dando o pé na porta e, matei todo mundo, tchau, um abraço para vocês. E aí, como é que fica? Exatamente, exatamente. Exatamente. Né? E quando for embora, vai entrar outro. Pior, sempre às vezes. Vai ter essa, exatamente, sempre vai haver essa busca, sempre terá essa busca pelo poder. Isso aí é inerente. Isso aí é inerente, isso tá no sangue do ser humano. Isso aí nós vamos fazer ainda um episódio aí, né, Mac? Falando das guerras bem antigas, e nós vamos ver que o objetivo é político. Sempre o objetivo é político. Sempre. Clausewitz já bateu, Lichtenstein, né? Antes do Clausewitz, todo mundo já falou, mas Maquiavel já falou, o objetivo é político. Se outro, ninguém vai chegar lá. Eu quero é a bondade. Eu quero é, não tem isso. Não dá. É tudo poder. E se a França quiser realmente, de fato, intervir, ela vai querer o poder também lá. Ela vai querer, nem que ela coloque um fantoche, mas ela não vai fazer por bondade. Não existe isso na política internacional. Ninguém é bonzinho. Bondade não paga o combustível do blindado que vai mandar para frente. Não paga, não paga. Então, se a França realmente querer intervir, ela vai ter que aumentar efetivo, vai ter que gastar dinheiro, vai ter que mandar a legião inteira para lá. Então, é mais fácil, eu acredito hoje que é mais fácil eles diminuírem aos poucos o efetivo, mas talvez eles possam tentar estabilizar agora, talvez com o que eles possuem lá hoje, porque a opinião internacional vai cair matando em cima do Macron. Com certeza. Lá, você está com força lá e tu pau tá quebrando, você lá sentado no muro lá, correndo atrás de jihadista no norte, enquanto no sul estão fazendo a revolução. Você está lá gastando dinheiro do contribuinte francês e não está dando em nada. Não está dando em nada. Vai explicar isso para o francês que trabalha a semana inteira e paga imposto para isso. Porque golpe de Estado está ocorrendo. Jihadista também. Jihadista, golpe de Estado, jihadista se espalhando, já está em Burkina Faso, já tem parte no Níger. Então, para pular para os outros países, e esse vácuo que está se criando através desse golpe de Estado, que esse caos que está se criando lá no Mali, vai dar esse vácuo de poder. E quem vai explorar são os jihadistas. E se eles explorarem, se eles se fortalecerem, eles vão se espalhar. E isso já perde todo o objetivo estratégico dos franceses. Aí, meu irmão, tá queimando dinheiro aí? Não tá fazendo porra nenhuma?
Como é que fica? Não, e o problema é sair do controle e tu não poder mais... Ou tu chega lá dando com tudo, ou tu vai embora. Exatamente. Né? Não tem sentido tu ficar enxugando gelo, né? Ou tu faz o serviço bem feito, ou, meu amigo, deixa outro fazer. Deixa outro fazer, exatamente. E outro ponto também, não só a restauração da democracia, vamos dizer assim, a volta da estabilidade, que eu acho que tem muita gente lá no Mali que nem lembra a última vez que teve isso no país, um pouco de paz, mas a outro ponto que precisa ser feito é, na verdade, mas renovação do exército, renovação da instituição exército, que isso é totalmente corrupta. Nós temos, como eu disse, nós temos 5 mil soldados franceses, nós temos forças especiais dos Estados Unidos, existem 15 mil soldados de paz das Nações Unidas lá, e olha o que está acontecendo. São 15 então, mil fantasmas. Exatamente, são... por enquanto não sei o que realmente eles estão fazendo, porque há briga de milícias junto da briga com os insurgentes, golpe de Estado na capital, um sul totalmente dividido, politizado. Então, alguma coisa precisa ser feita, e pode começar através dessa renovação da instituição que é o Exército do Mali. Porque nós estamos vendo aí, pintou oportunidade, eles estão lá tentando agarrar o poder. E só para dar uma dimensão da velocidade, que todo esse processo que a gente está falando aqui são processos lentos, né? Restabilizar política, economia, fazer uma reforma do exército e tal. A velocidade com que as coisas aconteceram nessa última semana. Dia 18 de agosto, agora, semana passada, começou o motim, teve aquela troca de tiros, invasão de base militar, prisão de um monte de gente, blindado na rua, porque sem cavalaria ninguém acredita que a coisa é séria, não é mesmo? Vorbeck, beijo pra você. E a coisa evoluiu muito, muito rápido. Você falou, Paulo, o presidente foi preso, renunciou, dissolveu o governo, o parlamento, disse que não queria derramar sangue para tentar se manter no poder, e o tal do Comitê Nacional para a Salvação do Povo assumiu o país. No dia seguinte, dia 19, fronteiras terrestres e aéreas foram fechadas, os militares chamaram alguns líderes da oposição para a reunião, e logo depois da reunião já teve gente da oposição dizendo que tinha abandonado a vida política. Falou, quer saber? Deu para mim, vou embora, vou para outro país, vou viver minha vida. Né? A junta militar... né? Vai providenciar mudanças particulares. A junta militar prometeu eleições democráticas em breve, não deu data no primeiro momento, depois deu aquele prazo de 3 anos. No dia 20, a junta resolveu anunciar que ia indicar um presidente civil ou militar, tanto faz, para comandar um governo de transição, mas também nesse ponto não tinha dado data e nem nome que eles estavam cotando para assumir isso aí. Dizem eles que estão em contato com a sociedade civil, com partidos de oposição, com um monte de gente para tentar resolver essa pendência logo. Enquanto isso acontecia, a comunidade econômica dos estados da África Ocidental exige a reintegração do presidente deposto e queriam a punição de todos os militares envolvidos no golpe. CDAO. Aham. Em paralelo, de novo, a União Africana, composta por 55 países, suspendeu o Mali do bloco. Dia seguinte, dia 21, um monte de manifestações na rua comemorando o golpe, todo mundo fazendo festa, quem não estava fazendo festa estava trancado em casa bem quieto para não apanhar. E nesse mesmo dia foi divulgado que vários militares envolvidos no golpe tiveram treinamento dos Estados Unidos nos últimos anos. Uma pequena pausa. Antes que alguém grite que, de novo, os Estados Unidos estão por trás de todo o mal que acontece no mundo, aqueles malditos americanos, filhos do demônio, lembremos que a prática é normal que os Estados Unidos e outros países treinem forças regulares de países que enfrentam a luta contra o terrorismo. Porque se a França vai lá e treina, não dá nada. Se a Alemanha vai lá e treina, não dá nada. Agora, se vai nos Estados Unidos, aí é o problema, né? Isso. Aí é o problema. E de vez em quando dá merda mesmo, como no caso da Al-Qaeda. A gente tem vários países desde a década de 70, 80, aí que deram treinamento e depois o pessoal treinado veio contra. E a ponto dos Estados Unidos falar agora que estão ameaçando tirar todo o apoio. Exato. Aí, devido ao golpe militar. Uhum.
Aí passou um tempinho, dia 24, né, final de semana, dia 24, a junta militar afirmou que o povo do Mali vai decidir o futuro do país e não os protestos ou pressão de outros países. É legítimo, mas a gente sabe que, como é, para onde que anda esse tipo de coisa também. A Bielorrússia Sim. falou a mesma coisa. Ah, parece que nem o presidente deposto quer voltar ao cargo mais. Ele já deu declaração pública, falou, quer saber? Ó. Também não quero. Se vira aí com esse negócio. Quero isso para mim mais, não. Exato. E uma equipe de mediação coordenada por um ex-presidente da Nigéria registrou progressos de negociação com a junta militar. É, mas aí vem aquele negócio do vácuo que nós falamos do poder. Isso. E aí? E alguém vai tentar. Alguém vai pegar. Agarrar. Dia 25, ontem, a gente está gravando esse programa na noite do dia 26. Então, ontem, a Organização Francófona Internacional resolveu suspender o Mali da organização também. Hoje, no dia dessa gravação, a União Europeia suspendeu as missões de treinamento da polícia e do exército do Mali. Aí, ó, alegaram que as missões eram para treinar as forças nacionais legítimas e não um bando de desordeiros. Rundes, vou te dar o crédito agora. Diga. Até agora estava todo mundo criticando o treinamento americano e hoje o povo ficou sabendo, poxa, mas não é que os europeus estavam treinando a galera aqui também? Ah, então. Muito bonito. Exatamente. O próximo passo é aguardar pela próxima reunião, que vai acontecer sábado, e monitorar as agências internacionais para acompanhar a movimentação dos grupos radicais no norte. A gente sempre deixa referência, mas referência nessa velocidade é sites internacionais como a France 24, até Al Jazeera. Tem que ficar ligado em quem está lá dando BBC. Notícias. BBC, exato. BBC África, baita fonte para acompanhar essas notícias aí. Então, por enquanto, é o que temos. Para amarrar o episódio de hoje, Turquia. A Turquia andou mostrando umas garrinhas aí nos últimos dias. Aumentou a voz depois de uma sequência de ações estranhas e dependendo do ponto de vista, até perturbadoras. Uma das ações foi a exigência de que a Netflix retire algumas séries do ar por causa de personagens gays. Ele falou, ou a Netflix cancela essas séries no mundo inteiro, ou eu vou proibir a Netflix de passar aqui na Turquia. Claro que a Netflix não deu bola. Óbvio. O Erdogan passou não sei se ele coordenou isso, ou se ele está só dando joinha, na conversão de igrejas tradicionais para mesquitas, e transformaram a Hagia Sofia, que foi construída lá no século VI como catedral bizantina, foi transformada em museu em 1934 e essa semana foi transformada na grande mesquita de Hagia Sofia. Então, várias... E o grande Sultão Erdogan mostra seus... Eu ia falar isso agora, Rundes. É Sultão Mehmet Erdogan. É isso aí. Vamos dizer isso. É devaneio de quem fica achando que quer trazer o Império Otomano de volta, Exato. Trazer a força que os otomanos tinham, e tá louco. Tá louco. Não dá, tá fumado. Como é que chama lá? Fica pitando aquele... narguilê dele? Narguilê, fica pitando narguilê, tomando chazinho lá. Manda ele tomar um chá lá com o Putin. Então, falando em manda tomar um chá... Vai na Síria, mete o dedo. Vai com a Grécia, mete o dedo. Ele tá procurando. Falou de Grécia. Inclusive, foi ontem na Síria, deu lá um enrosco com um comboio russo e alguns veículos americanos, né? Sim, sim. Você falou de Grécia? Os russos... Essa semaninha, só antes da gente pegar os russos, um submarino turco foi cercado por um helicóptero e um submarino gregos. Submarino invisível. Depois que os turcos resolveram dar uma passadinha perto demais ali do território grego. Anunciaram os turcos um exercício naval em outro lugar. Queriam surpreender os gregos para mostrar como as defesas da Grécia eram frágeis, que eles podem navegar sem serem detectados. Aí, quando o submarino turco subiu a 120 metros de profundidade, levou menos de um minuto para ele ser detectado pelas forças gregas, que começaram a bombardear com interferência de rádio, interferência eletromagnética, o submarino turco. O submarino turco, por um ponto, não consegue detectar helicóptero quando ele está submerso, por motivos óbvios,
E sim, o submarino grego era stealth, né? Então, eles não sabiam de onde que estava vindo o negócio. Inclusive, o submarino turco, eu li ali algo que ele é um dos mais modernos da frota, né? E é desse jeito, né? Então, tá bonito. A Grécia está fazendo exercícios militares ali na região. Uhum. Eu acho que a Turquia não está gostando muito. Pois é, o Erdogan, hoje, dia 26... disse que vai usar todos os meios necessários para garantir os direitos que a Turquia acha que tem no Mar Negro, no Mar Egeu e no Mar Mediterrâneo. Então, fiquemos de olho nesse negócio aí. Lembremos que no Mar Egeu, o que é ilha é Grécia. Tem ilhas a uma distância de um cuspe da Turquia. E isso incomoda a Turquia tem uns anos. E agora que o Erdogan, cheio, feito um pombo, talvez isso dê uns atritos um pouquinho mais complicados. Coisa que foi comentada, eu acho que até por Tihunes, no grupo do CG, é o seguinte: a Turquia é a quarta maior força da OTAN. Então, por mais que alguns elementos sejam obsoletos, sejam não tenham aquele treinamento de ponta, é muita gente. E daí, é um player considerável. É, exato. E daí, sim. Entrar em atrito com a Grécia, coisa, complica, fica difícil. Tem que deixar eles querer quebrar o pau com a Rússia lá, isso é histórico. Vira pro outro lado, vira pra leste, vai, né? Isso. Fica incomodando. Mar Negro lá, deixa os dois. Senhores, eu acho que é isso por essa semana. Paulos, meu caro, agradeço a presença novamente. Rundes, foi muito bom ter você aqui a primeira vez. Isso aí. Com esses comentários. Eu que agradeço o convite, é sempre um prazer estar conversando com vocês dois. Maravilha. Gente, abraço. Se você, ouvinte, gostou desse episódio, acho que alguém pode gostar também, manda o link, compartilhe o link. Compartilhe. Anchor, Spotify, YouTube, qualquer aplicativo de podcast que você tiver, manda lá no grupo da família e até semana que vem. Falou!